Saudações, queridos e queridas! Está no ar o Rio Número J-League, com todas as novidades e informações do melhor campeonato de clubes da Ásia. Aqui você ficará por dentro de tudo o que rola no campeonato japonês. Resumão completo da semana sobre J1, J2 e também sobre a J3. Você está na companhia de Elias Fallers, o gordinho alegria na apresentação, e comentários dele... O mito, Mr. Thiago Henrique Cruz, o Shang Tsung brasileiro, mais na metamorfose do que nunca, né, Thiago? Não é o Raul Seixas, mas tá na metamorfose ambulante, é verdade que tô falando por aí, rapaz? Pois é, cara, as más línguas, né, cara? Eu tô me transformando mais que Shimizu, time de série J2 ou J3. Mais que o Kofu também, não? Tipo isso. Coitado do Kofu. Nossa senhora. É, tá mais pra Tofu, né? Do Resident Evil 2 ainda. Com a faquinha. Sabe o que eu achava engraçado? Olha lá, momento merda já no começo do programa. Já começou a dizer off. Eu achava engraçado que o Tofu, ele corria fazer aquele barulhinho. Pim, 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 pim. Tipo, e você tá ligado que tem toda uma história por trás disso, né? É? Como é que é essa história? Na verdade, o Tofu... Porque assim, né, o Resident Evil 2, ele tem o modo Resta Battle lá, né, uhum. E pelo que eu entendi na época, que umas coisas, algumas matérias na internet, era pra ser, na verdade, aquele jogo do Hunter, né, que tem no Resident Evil 3, né, que você tem que sair do ponto A e voltar até o ponto B, né, uhum. Pra entregar a maritona antes que explode tudo com o tempo. Ah, o do Tofu, na verdade, era pra ser o Hunter, né. O curso do sobrevivente lá, tal, né? O quarto sobrevivente da mansão e da cidade. Só que aí deu um pau na programação e o cara ficou um pixel gigante quadrado. Entendi. E alguém da Capcom, sei lá, no meio da zoação, achou legal e falou que o cara parecia um queijo. Aí, em vez de nego deletar, entendeu? Tipo, que já estavam com a ideia de fazer um jogo extra, que seria o, né, o pra jogar com o Hunter nesse minigame. Aí acabou deixando essa zoeira, né? Deixaram aquele pixel quadrado gigante, aí moldaram, modificaram, e virou o minigame do Tofu, cara, aí do Biohazard 2, Resident Evil 2, aí tanto faz. Sensacional, e detalhe que o Kofu também joga um minigame na J-League, né? Literalmente era sobrevivência ali. Pois é, cara. A ironia, né? Da vida aí. Tá feio o negócio. Mas vamos lá, o que temos pra hoje, Elias? Só antes de... pra terminar esse assunto, né, no Biohazard 2 tinha o Hank também, né, que era o mascarado lá, que sobreviveu isso, no ataque ao esgoto lá, né. Isso, no caso ele que é, né, o quarto sobrevivente, isso. Né, o Mr. Death. Resident Evil 2 que é um, que pra mim assim, é meu favorito, assim, da série do Play 1, assim, por mais que o Resident Evil 3 tem todo aquele esquema novo de você poder esquivar de ataque, pegar algumas armas e fazer combinações, né, que você matava um Nemesis lá, e cada vez que você matava, ele derrubava uma parte de uma arma, uhum. Tem umas 765 especiais, aquelas 12 Winchesters especiais, assim, tinha umas armas assim, mesmo assim, pra mim, o 2, pra mim, é o favorito, cara. Ah, o 2 também eu amo, porque foi o jogo da minha infância, né, foi o que eu mais joguei ali. Quando era criança. Mas vamos... Oi, fala! Né, Zé Maria, meu pai maluco de tudo. Tinha 8, 9 anos de idade, vai na locadora lá e me compra. Uhum. O locadora na loja de videogame e compra Resident Evil 2 com um moleque de 9, 10 anos. Meu pai é maluco. eu tinha o Biohazard 2, tinha GTA, só jogo super educado. Mortal Kombat, né, cara? O meu primeiro Mortal Kombat, eu ganhei, foi o primeiro mesmo, um. Eu tinha 5 anos de idade. Caraca, mas o Mortal Kombat tem um outro, fica pra um outro podcast, mas tem tudo uma história também de descobrir o código pra tirar, pra ter sangue nas lutas, né? Aumentar a violência. Exato, aumentar a violência, olha aqui, que termo, né? O mais foda é que quando você dava aqueles brutality lá, que explodia o corpo, tinha 3 crânios. 7 pernas. É, isso aí no Trilogy, né? Uhum. Naquele que é todos. Ou no. Né, ou no era no Ultimate, né? Começou essa putaria no Ultimate. Ultimate, né? Aí quando chegou naquele, né, no Anthology lá do Play 1, lá, que é a coletânea, aí virou bagunça, né? Cagou de vez com o jogo. Por falar em coletânea, o programa de hoje também é uma coletânea, galera. Vamos aí passar os resultados da rodada passada, que foi a oitava, daí começaremos com a nona aí na Inter. Os jogos da oitava rodada foram os seguintes. Shimizu e Montedio ficaram no empate em 3x3, o Oberex perdeu em casa para o Tokyo por 1x0, o Reysol goleou o Frontale por 4x1, o Sendai perdeu em casa para o Kashima,
Kobe 0, Nagoya 1, Gamba Osaka bateu Matsumoto só por 1-0, Belmari 4, Sagan Tosu 2, olha só Belmari, Nanfore Kofu perdeu em casa para o Urawa Reds por 2-0, e o Marinos perdeu em casa para o Hiroshima pelo placar de 2-1. Agora sim, galera, chegamos aí à nona rodada completinha para vocês, com todos os resultados, um resumo bonito, né? E esse fim de semana tivemos a famosa rodada Golden Week, né? Que é aquele super feriado lá no Japão, que a galera aproveita, toma aquela cervejinha, vai passear, vai nos jogos, estádios lotadíssimos, né? Grandes clássicos eram rodados, estádios praticamente todos lotados, jogos equilibrados, muita emoção e gols também não faltaram na rodada. Bora lá, galera, começando aí com o primeiro jogo da rodada. Nosso amigo Lulu, ele mesmo, finalmente desencantou. Não dá pra dizer, nossa, como ele jogou bem, né? Mas teve uma boa participação e foi decisivo. Mitou e Urawa, após aí quase 9 anos de freguesia, lembrando, na J-League, né? 9 anos sem vencer a equipe do Gamba na J-League lá em Saitama. Superou o Gamba 1-0 Urawa, né? No finalzinho. Com a vitória, o Urawa ainda está invicto e é líder absoluto na liga, Thiagão. Conta aí pra galera como foi esse jogo que nós vimos juntos, né? Exato, Elias. O jogo do Gamba Osaka contra o Urawa Reds, jogaço, né? Um dos melhores no quesito o que vai acontecer, né? O jogo muito aberto, mas o Urawa jogou melhor do que o Gamba praticamente o jogo inteiro. Eu não sei muito o que aconteceu com o time no Gamba dessa partida, que parecia que os ataques não funcionavam muito bem, né, cara? O Endo muito omisso, o Mori também, né, a dupla de volantes não funcuncionou tão bem nesse jogo contra o Urawa com méritos completamente do time do Urawa Reds, que manteve seu esquema tático, né, o 3-4-2-1, deixando o Lu apenas na frente e o Mesaki e o Muto ajudando ali, né, pelo lado esquerdo e lado direito, e sufocaram o Gamba desde o primeiro tempo. Na verdade, eu até estranhei, né, que o final do primeiro tempo continuava em 0-0, porque o final do primeiro tempo só acabava em 1-0, né, por causa que o time do Urawa pressionou o tempo inteiro, né, errei de novo, né, eu tô confundindo o jogo com o outro. O primeiro tempo foi 0-0, o segundo tempo, né, no segundo tempo o Lu fez o gol. E quando acabou o primeiro tempo, tava 0-0, até estranhei, porque a quantidade de chutes que o Urawa criou na primeira partida, a quantidade de erros na defesa do Gamba foram tão grandes que foi realmente pura sorte mesmo o Urawa não ter metido 2-3 gols, né, nessa partida. Uhum. É até uma quebra de paradoxo, né? Quase todo Rinomaru, a gente fala tão bem das partidas do Gamba, assim, né? Até mesmo quando empata, quando perde. Mas no caso, nessa partida mesmo em si, o Urawa foi muito superior. Mostra pro time do Gamba Osaka que, diferente do que aconteceu ano passado, esse ano o time de Osaka vai ter que queimar muita, muita caloria, vai ter que melhorar alguns setores do time, porque o Urawa vem para não deixar esse campeonato escapar, aliás, e isso é muito bom, né? Porque essa história de Urawa freguês, acaba meio que desmotivando, né, em alguns momentos o time, você percebe, teve algumas entrevistas por escrito que eu tava lendo na internet, e os jogadores do Urawa meio que se incomodavam, né, muito com o que aconteceu no passado, né, o time do Gamba vencendo tudo e aquela derrota até um pouco vexatória, né, nas últimas rodadas do Urawa contra o próprio Gamba, né, quando eles lutavam ponto a ponto para ser líder do campeonato, e dessa vez eles conseguiram dar a volta por cima, Lulu aparecendo bem, mas assim, como um todo mesmo, tirando o Gaidin ali, que em alguns momentos ficou procurando briga sem necessidade, o time do Urawa tá de parabéns e merecidamente aí é invicto, né, até o momento, né, nas últimas 5 partidas foram 4 vitórias e 1 empate, né, lá atrás contra o time do Kawasaki Frontale, no resto 23 pontos, 3 pontos à frente do segundo colocado do FC Tokyo. Tudo beleza, Elias. Sim, senhor, nesse Thiago, inclusive. Você via que a equipe do Urawa, ela entrou com sangue nos olhos, mas entrou com sangue nos olhos para vencer o jogo, né? Tanto que jogou. Exato. Jogou futebol, jogou bem. Ao contrário do Gamba, que você vinha ali, você pôde perceber, né? Não sei se o ouvinte pôde perceber, mas com certos lances isolados ali de até uma certa truculência, uma certa violência, principalmente pela parte do Shu Kurata, né? Porque o que o Kurata bateu nesse jogo, que ele desceu a lenha na adversário. Nossa, ele foi violento, mas até o próprio Endo, né? Em lances ali esporádicos, inclusive ele chutou a bola nas costas do Gadinho, uma parte, né? Ali no fim do primeiro tempo, que o juiz acabou não vendo, por isso
o Endo não levou o cartão amarelo, mas principalmente da parte do Chucurata ali, também o próprio... Ai, cara, me fugiu o nome dele. Não é o Kono, é o que joga do lado do Kono ali. Então, do lado do Kono, se você fazer a linha de 4, né? O Kono, o Endo, o Mori e o Kurata. Esse aí também desceu a bota no jogo. Sinceramente, cara, essa formação do Gama foi meio esquisita, né? O Endo volta a ser volante, né? Normalmente tava sendo o Kono volante e o Endo tava jogando um pouco mais pra frente, né? Então parece que eles ficam revisando, mas eu acho o Abe muito, muito melhor volante do que o Mori. E uma coisa que eu percebi também, Elias, tirando essa parte, tirando os lances de falta, né, que o Gamba teve algumas ali, o time praticamente não criou quase nada, né, na metade do segundo tempo pra frente. E em muitos momentos, cara, a defesa ali do Neil aí do Kim, eles não sabiam fazer a linha burra, né, de impedimento, né, eles tentavam fazer uma linha burra, o time do Urawa ou evitava o ataque, ou conseguia acertar a bola sem ter impedimento, e parece que o time... Acabou do Gamba, ficou muito tempo, sabe, tentando deixar sempre o Lulu ali impedido, fazer uma linha burra, e como eles estavam errando essa linha burra, o Lulu deitou e rolou, cara, com muita chance de toque, de até conclusões em alguns momentos, e realmente, frisando aquilo que eu falei no começo, o Gamba só não perdeu de 2 ou 3 a 0 aí, porque realmente faltou um pouco de sorte pro Ural, né, porque realmente foi superior o jogo inteiro ali. Realmente, depois da saída do Hirakawa, que fez um bom primeiro tempo, jogador veterano, né? Acabou sendo substituído na metade do tempo entrando o Sekine. Aí o Sekine deitou e rolou ali pelo flanco esquerdo da equipe do Gamba, deixou todo mundo perdidinho. Ele aprontou uma correria que, inclusive, a jogada do gol teve participação dele, né, cara? Rapaz, é o que o cara armou, uma correria, uma pernada ali que, meu Deus do céu. Mais uma coisa. Exato, e nem parece que o Fujiharu, né? Teve a chance de jogar um pouco na seleção, né? É. Foi realmente vencido facilmente ali pelo Sekine. Está sendo raro dele jogar bem ultimamente. Pois é. Piadinha idiota. Esse não volta mais para a seleção, acredito eu. Mas quem volta para a seleção com certeza é o Ota, Thiagão. Vamos falar agora do jogo do Tóquio, no derby do Ryutama. O FC Tóquio, liderado por Ota, grande estrela aí do futebol japonês, em grande fase, jogando bola, jogando demais o Ota. E também o Muto, né? Bateu de virada a equipe do Kawasaki por 2-1. Falar que, só comentando que o Okubo, ele teve uma marca histórica, ele superou o Kazu na artilharia da J-League, né? E agora soma 140 gols, sendo o quarto maior artilheiro da competição. Por isso que, não sei se o pessoal tá ligado ou acabou vendo a partida, ele fez aquela dancinha, né? Que foi uma singela homenagem ali ao Kazu. Aquela casa dança, né? Famoso sambadinho e tal. Gostei. E também uma coisa que eu achei engraçado no jogo, vamos destrinchar ali a partida. A furada que o Muto deu ali no começo do segundo tempo. Foi feio, hein? Rapaz do céu. Recebeu a bola livre ali na área e... Segurou demais o quadrado, né? Segurou com o que estava correndo, tocou, recebeu o R1, furou, né? Muito bem, hein, Yoshinori? Muito mal. E agora falando do jogo, o Ota, rapaz, tá numa fase espetacular, hein? Foi, vem decidindo aí em todos os jogos, virou um mestre da bola parada ali na equipe do FC Tóquio. Eu já vejo ele com um bom nome, inclusive, pra próxima Copa, né? Bom, na real... Eu já curto, Thiagão, o Muto, ele desde 2007, quando ele jogava pelo Yokohama FC, né? Ele já vinha, mesmo novinho, vinha ganhando aí muito destaque. Era o motorzinho do time, né? Ao lado do Kubo ali no ataque, né? Desde aquela época ele já era bom. E com esse gol aí do Ota, né? Foi um gol de falta. O time acabou empatando, né? Lembrando que o Kubo fez o gol ali... para a equipe do Frontale, depois o outro empatou, e aí o Muto fechou o caixão, né, subiu livre ele de cabeça, inclusive no cruzamento preciso do Muto, do Ota na cabeça do Muto, e acabou decidindo. E antes de você comentar sobre o jogo, cara, ó, não sei se você e a galera já notou, mas tá cheio de cowboy ali no terceiro do setor, né, você vê uns loucos ali de chapéu branco e tal, fazendo festa, mó maluquice aqui. Uns redneck, né, japonês. Os caras de chapelão branco ali,
no jeito cowboy, no corpo de mulher, tipo que não olha pra ninguém. Jesus Cristo, olha que ponto nós chegamos, cara. É o... Será que eles comem um bife de Kobe ali? Acho que não, é caríssimo. É. Esses cowboy redneck não tem que cair morto, né, cara? Ficam só no onigiri mesmo ali na vozinha. Onigiri com muito show. É. E pulando no touro mecânico. Tiagão, o jogo. Que fase dos rednecks, cara. Os rednecks do Frontal. Oredone... Não, do Tokyo, né? Era tudo do Tokyo, né? Uh-huh. Oredoneco, né? Nossa. Bem, cara, existe... O outro, talvez, né? Se ele manter essa boa fase, ele pode ser o substituto direto, né, do Nagatomo na seleção. Vamos aguardar pra ver, né? Ele joga na mesma posição. Eu gosto muito do Tokunaga também. Já tá um pouco mais velho pra seleção. Só você que gosta do Tokunaga. Você é, e o pô, Chico, cara, né? O Chicão também gosta do Ferreira Vidal, né? Então, tipo, pô, o Chico é um cara, né? Um cara consciente daquilo que ele acredita, né? Então por isso que a gente curta a mesma coisa. Acreditar em Papai Noel também. O Tokunaga, ele é um clássico lateral que ele não ataca porque ele não sabe atacar, entendeu? Então ele fica ali atrás mesmo, né? E às vezes isso funciona, né? Um lateral um pouco mais defensivo. O time do FC Tokyo começou mal a partida, né? Essa grande verdade. O time do Kazakh Frontal teve ali pelo menos os 25 minutos no primeiro tempo muito melhor. É, o Okuba ainda fazendo gol no primeiro tempo. É, um jogo muito faltoso, diga de passagem, né? Com praticamente 7 cartões amarelos, né? Um deles gerou a expulsão, né, do ponto esquerdo do Kazakh Frontale, né? Que é o Kurumawa lá, que foi expulso por realmente por uma falta besta que fez no começo do jogo, e depois acabou gerando a segunda falta e a expulsão, né? Isso já nos meados do segundo tempo, lá para os 67 minutos mais ou menos. Uhum. O time do Frontale começou bem. A dupla de ataque, o Kubo e Funayama, teoricamente, poderia ter resolvido o jogo ainda no primeiro tempo, né? Mas o Funayama não acompanhou muito o ritmo do Okubo, né? Que por mais que seja um jogador que joga como segundo atacante, eles intercalam muitas vezes quem é o centroavante e quem não é. E quando o Okubo se tornava o centroavante, ele acabava levando um pouco mais de perigo, né? Sentia um pouco a ausência do Kobayashi, né, logo no início dessa partida, né, ele que entrou só no segundo tempo e numa posição meio esquisita, né, que ele entrou como um médio ali, né, cara, um meia ali, meio atacante. Não entendi muito bem essa substituição, e já que o Frontale não resolvia a partida, o Estor começou a atacar, começou a criar um pouco mais oportunidades de jogo, né, com a sua linha de três atacantes, né, que era o Hayashi, o Kawano e o Muto. E aí foi meio que, né, a famosa clássica, quem não faz, toma, né. O outro foi lá, adivinhou com a falta, como você disse, né, um belo chute de falta. O jogo já estava meio parelho, 1-0 pro Frontale. Quando o jogo ficou empatado, o time do Frontale começou a coar, porque naquela altura do campeonato, né, um empatezinho, né, e o time ia 15 pontos e estava de bom tamanho, né, estava ali mantendo a quinta colocação de boa, dependia do jogo de Hiroshima para tentar ficar em quarto ou não. E aí o time acabou cometendo um erro fatal, né. O Muto acabou subindo muito bem no final do segundo tempo, né, praticamente aos 87 já do segundo tempo, dando números finais. O Muto, eu não vi uma boa partida dele nessa partida, né? Ele não jogou como individualmente muito bem, mas o coletivo do FC Tokyo, né, vivo falando isso desde o ano passado, é o melhor coletivo da J-League, né, desde a última temporada. E quando esse coletivo funciona, independentemente se qual ano ou o Muto tá num dia um pouco mais apagado, o time vai chegar ganhando gol, e se a defesa, no caso do Nishibe, que na linha de coisa, vacilar, acaba levando o gol mesmo, Elias. Uhum. Sim, senhor Mr. Thiago. Henrique Cruz agora, uma parte trágica, né? Trágica para os torcedores do Kashima, poupando jogadores para o jogo decisivo na CL, que também não deu muito certo, falaremos isso em breve. O Kashima tropeçou feio em casa e foi atropelado pelo Kofu. Esses três pontinhos que podem... Bem feito. Bem feito, né? Que podem... Bem feito. Fazer o quê, né? Que podem ser fundamentais aí na vida do time da Liga, né? Um dos times que disputa a parte de baixo da tabela. Detalhe, o Kofu que já estava aí 6 jogos sem vencer, né? Tava numa situação
bem complicada, conseguiu os 3 pontinhos. E olha, certeza que aquela puta faixa com os dizeres Spirit of Zico zicou o Kashima, né? Isso, bem feito, cara, bem feito. Tipo, os torcedores do Kashima que me desculpem, né? O pessoalzinho, às vezes o pessoalzinho é gente boa, mas também tem uns também que pelo amor de Deus, né? O Toninho Cerezo, ideia de merda, né, cara? O time já não tá lá aquelas coisas na J1 esse ano. Não tem um bom banco de reservas, essa grande verdade. Tem um jogador ou outro ali, né, que... Bem, deixa eu falar, né, o best eleven do Kashima nesse jogo, né? Sogarrata, Yamamoto, como até ponta é ponta esquerda. Os defensores Aoki e Ueda. E o Ito, na lateral direita. Aí tem a muralha da China de 5 na frente. Nakamura, Caio, Sugimoto, o Mebashi e o Gaku Shibazaki. O Gaku Shibazaki de ponta direita. E na frente, né, o Takasaki ali, que é, né, um jogador um pouco mais novo, não tem tanta obrigação, né, no Kashima nesse ano 2015. O time do Kashima oficial já tá uma doença. Uhum. Ainda eles me colocam o Sogarrata, cara. Então, tipo, Aoki Ueda, sabe? Putz, realmente não dava pra esperar muito bem. Time muito desorganizado, não tinha padrão de jogo. Tá? A face do Zico foi a cereja nesse bolo de merda todo aí, mas esse bolo fecal. Eu gosto do Zico até, eu sei que fica puxando o pé e você acaba passando pra mim esse seu veneno contra o Zico. Não sei de nada. Mas o time estou do Kashima, na minha, estou na minha! Então. E o time do Kashima não anda funcionando muito bem. Conseguiu alguns bons resultados nessas últimas partidas, né? Uma última vitória. Assim, o time do Kashima perde uma, né? Aí venceu a última partida contra o Jogata Sendai, que você até falou no começo do programa, por 2-1, que também não foi lá um grande jogo. E agora entra com um time praticamente reserva contra uma equipe desesperada, que é o Kofu. Não tô falando que o time do Kashima desrespeitou. Não é isso. Realmente, a estratégia de um time que está disputando um campeonato paralelo é interessante realmente ele jogar com um time misto, né? Ou o time completamente reserva. Mas para você jogar com um time completamente reserva, você tem que estar muito aficionado e ter muita certeza que esse time vai render. Eu duvido que esse time do Kashima tenha treinado decentemente para jogar esse mistão. Mistão, na verdade, né, só de reserva, né, que nem teve muito misto com alguns jogadores, com pouquíssimos jogadores que atuam como titulares. E o time do Kofu, que por mais que também tenha jogado uma partida péssima também, com 4 cartões amarelos, a expulsão do Ienaga, do Inagaki no segundo tempo, jogou melhor, atacou mais, o time do Kashima se trombando entre as próprias pernas, e aí tá o resultado, 1-0. Se o Kashima tivesse vencido, poderia estar hoje, né, na oitava posição, no lugar que hoje é do Kashima Rei Sol, muito mais cegado na tabela, pensando já nas próximas rodadas, mas aí quis entrar no salto alto, o senhor, né, o senhor Toninho Cerezo tá achando que tá treinando o Guarani, uhum. E deu no que deu. É, bem complicado, nem as entradas ali do Gasawara e do nosso querido Motoyama deram certo, né? Não, então era muito tarde também, né, cara? Uhum. Muito tarde. Não, sem condições. Também não iam fazer milagre também, essa grande verdade também, né? É, de bengalinha ali fica complicadinho. E nem preciso dizer sobre de perder gol, né? Porque como ama perder gol, meu Deus. Olha. Ah, não. Quando o time não treina pra ter esse tipo de padrão de jogo, fica difícil. Porque, sei lá, os caras fizeram 2 rachão ali e alguém tossiu. Vamos jogar com as reservas contra o Kofu, que é o último colocado. Aí o Toninho Cerezo aceitou essa maluquice e deu no que deu, né, cara? Não dá. O Kashima não tem time. Não tem 23 jogadores pra fazer um mistão e jogar contra o penúltimo, último colocado. Não tem 11, essa é a verdade. O Kashima não tem 11 bons. Não tem 23, então, muito menos. E só pro vídeo ficar sabendo, quem marcou o gol do Kofu foi o Junya Ito no próximo jogo da rodada. Nagoya bateu o Shonan Abelmari por 3-0 com gols de Nagai Kensuke, Kawamata e Otulhão. Esse gol que ferrou meu bolão nessa rodada aí. Filho da puta. O meu também. Lazarento. Lazarento.
Tava bonitão, 2x0, meu bolão, de boa, chora no amor, né? Aí, de repente, falei, porra, Tolhão, o que você tem contra filho nós, da né, cara? Puta, né? Olha, se não fosse por ele, eu teria feito 13 pontos aí nesse bolão, lazarento. Bom, falando aí do jogo, jogando no seu tradicional estádio, o Mizuho, né? Aquele estádio olímpico ali em Nagoya. O Nagoya não tomou conhecimento e atropelou o Belmari. O Nagoya se dá o luxo aí de ter dois estádios. Muito chique esse time. Bom, os dois gols aí, os dois primeiros gols foram de jogadas super bem trabalhadas, né? Várias trocas de passe e tal, o Nagai marcou, aí o Kawamata falei, marcou também, numa bela troca de passe. E o terceiro do Túlio, que foi o que fudeu meu bolão, fudeu o bolão aí do Thiagão. Túlio maldito! Olha, tá aí o meu inimigo em 2015, né? O Lazarento joga mal pra caralho, e quando ele resolve jogar bem, faz gol e foda o nosso bolão, né, Thiagão? Eu vou até te falar uma observação, tem a ver. Só uma coisa que eu tava prestando atenção nesse jogo, cara. O cabelo do Túlio tá muito louco, né, cara? Ele tá usando tipo uma chuquinha, né, esse ano. Tá uma maluquice, ele né, é, cara? Ele é o galã do Hotel Trivago lá no Japão, né? Exato. Sabe o que eu tô achando, cara? O Túlio, ele não quer assumir a careca, velho. Túlio, tá esse negócio de último samurai, The Last Samurai aí do Tom Cruise. Cabelão pra cima, mas o Túlio não quer assumir a careca ali, que tem umas entradas já no Túlio, já, hein, cara? Você gosta da entrada do Túlio? Você é muito maldoso, cara. Você gosta das entradas do Túlio? O Túlio que dá uma boa entrada no Drogba, que é da Copa de 2010, né? E no Negão ainda, você vê que é uma potência do Japinha. O The Last Samurai passou a faca guinzo ali no Drogba, e ganhei da Copa de 2010. Passou a Daito, né, cara? É, cara, mas falando em questão do jogo, Shonan, um padrão de jogo muito fraco, né? Realmente o gás do Shonan terminou, né? Já faz pelo menos 3, 4 rodadas que né? Desde aquela vitória, derrota vexatória de 3-0 contra o Yokohama F Marinos, né? O time já ligou realmente um padrão de alerta, teve ainda uma vitória contra o Tosso, né, uma vitória heróica de 4-2, contra um time muito melhor, mas realmente a realidade do time do Shonan é realmente um time muito desorganizado, com falhas bizarras, o 3-4-3 não funciona com o Shonan, funcionava muito na J2, onde ali o ponta, o Kikuchi e o Misao poderiam realmente jogar abertos e tinham espaço para chegar e apoiar o ataque e apoiar a defesa, mas né, falar a verdade, nesse momento isso não funciona, né? O time do Nagoya com um padrão de jogo muito mais fechado, 4-4-2 básico, tem um ataque fortíssimo, né, Nagai e Kawamata. Quem diria, né, que o Nagoya esse ano estaria nesse momento em sexto colocado, né, com duas vitórias consecutivas. Nossa. Né, cara, eu não imaginaria isso, porque até esse momento queimou minha língua o Nagoya, porque eu jurava que ele ia... Eu até falei nos Rinomaros, últimos Rinomaros, ou com os primeiros Rinomaros de 2015, que realmente o Nagoya ia... Tinha tudo pra se segurar na corda bamba pra não Exato. Cair, né? Uhum. Junto com o Shimizu ali. A gente falou isso no primeiro programa, aquele preview, né? Que a gente esperava de cada time, lá no especial Clubes do Japão. Me lembro muito bem que a gente ficou discutindo sobre o Nagoya e o nosso prognóstico era de que ele ia lutar pra não cair. Pois é, cara. E na verdade, acho que o prognóstico mais errado que a gente deu até então foi realmente o do Nagoya, né? Porque o Shimizu tá lá embaixo ainda, né? O Yamagata também tá segurando as pontas, né? O Montedio também tá mal das pernas, mas realmente o time do Nagoya venceu com qualquer prognóstico meu, jogando muito bem. É uma pena pros torcedores do Shonan, né? Que é um time que tem muitos torcedores aqui do Brasil, né? Diego Dantas, entre outros aí. E realmente a situação tá difícil. Pra mim, o que o Shonan tinha que começar é parar de jogar, né, com três atacantes, que não funciona. Melhor o 4-4-2. Ou até um 4-3-3 falso ali com o camisa 19 ali, o Otsuki, com um meio atacante um pouco disfarçado, dois volantes, porque realmente nessa formação, com essa defesa tão, tão frágil, vai ser difícil do Shonan até tentar se manter na J-League, né, Lias? É, a coisa tá complicada ali pro Chorão Belmari, né, novo apelido do time aí, Chorão Belmari. Ai, que coisa triste. Falando aí do próximo jogo da rodada, que é de outra equipe que também está chorando aí, mas dessa vez se deu bem, está chorando de alegria na rodada. Monterio Yamagata 1, Marino 0. Marino, hein? Foi só elogiar. Nishikawa aí, Shogo Nishikawa, marcando gol. E
Marinos aprontou de novo, só que dessa vez negativamente. E o pior de tudo, galera, é que o time não jogou tão mal assim, até dominou boa parte do jogo, principalmente no primeiro tempo, né? Mas perdeu pro Montelio. Que fase do Marinos, hein? Oi, eu tenho outra observação, cara. Que história é essa do Nakashou fora de novo, mano? Rapaz, o Nakamura sentiu a lesão na perna de novo, né? Se não me engano. Sentiu não. O cox, sentiu o cox. Sentiu o cofrinho ali. E tá fora aí por pelo menos 3 semanas novamente. Tinha acabado de se recuperar da lesão. E tá fora de novo. Uma pena, né? Infelizmente o Nakamura já chegou naquele nível, naquela época de que tá na hora de começar a botar a mão na cabeça, começar a pensar em aposentadoria. Vai fazer 37 anos, se já não fez esse ano, né? Eu acho que já tá fazendo hora extra. Por mim, ele já teria... Já achei que ele ia parar, inclusive em 2013, né? Também acho tá que aí. Deveria ter parado em 2013. Uhum. Já fez hora extra no passado, teve uma boa temporada quando não se machucou. E agora esse ano já teve 3 lesões, né? No começo do ano, essa aí que tirou ele por 1 mês e agora... Praticamente 1 mês fora de novo. É, tá difícil. E falando do jogo, né? Yamagishi foi heróizinho, hein? Salvou bastante a equipe do Montedio no jogo. Então, cara, o time do Montedio Yamagata veio com a ideia de realmente jogar por uma bola, né? E foi o que aconteceu, né? Uhum. O time, mesmo que jogue ele com 3 atacantes, não funciona tão bem na maioria das partidas, né? O 4-3-3 do Montedio Yamagata é um pouco falho, né? Às vezes ali o Frank ou o Souza não consegue auxiliar mesmo ali o Hayate, que é o, digamos, o falso centroavante, né? O camisa 8 do time. E às vezes esse último passe, né, que falta pro Montedio é o que acaba virando um contra-ataque e o gol do adversário, né? Nessa partida, por mais que seja, tenha sido uma das partidas mais fracas tecnicamente da rodada, né, o time do Montedio conseguiu, né, um golzinho chorado no Nishikawa ali, né? A vitória contra o bom time, né, do Yokohama F. Marinos, que comparar os dois ali, realmente você vê que o time do Yokohama Marinos já tá bem montadinho, né, ali com o Rafinha e o Fábio, né, os dois brasileiros ali, o zagueiro e o atacante. Shoichi aparecendo em alguns momentos, Yodo dando assistência que pode, né, ali o Fujimoto tentando aparecer como homem da bola parada, né, já que já não tem o Nakamura nessas partidas. E isso até falso dizer que não vejo mais partidas ruins do Nakazawa, né? Uhum. O Nakazawa que vinha fazendo partidas bizarras no ano passado, mesmo que ele tá acontecendo com o Tulhão, né, o ano passado. Uhum. Nesse ano, talvez o Nakazawa tava jogando um pouco mais como ali praticamente um líbero, né, cara? O cara fica na frente do goleiro apenas ali, distribuindo as bolas quando a situação fica um pouco mais apertada, porque realmente o Nakazawa não tem mais a explosão, né, que era uma das melhores características dele no início da sua carreira, né? E realmente é uma pena pro time do Yokohama F. Marinos, que só não ganhou, realmente não empatou o jogo, porque o ataque infelizmente não funcionou. Méritos da defesa do Montedio Yamagata, que agora respira um pouquinho melhor, né, Elias? Sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz. E deixa eu fazer uma pergunta para você sobre o Montedio. Que história é essa de que Montedio tem uma boy band agora, rapaz? Você ouviu falar boy disso? Band? Não, cara, boy band. Uhum. Ouvi falar que o staff ali do Montedio Yamagata criou uma boy band pra atrair mais menininhas pra torcida. Eita ferro, né? Bem, ensinar os malucos a fazer gol ninguém quer, né? Com esse time que tá com 8 pontos no campeonato, né? Agora fazer a trazer a boy band. Caraca, velho. Sabe uma banda que era uma coisa que nada a ver? Sabe uma coisa que era uma boy band e eu nunca soube? Quando descobri, fiquei chocado, mano. Qual? Aquela banda que canta aquela música, acho que é V6, se não me engano, V8, uma porra assim. Que é a banda que cantava a abertura do Inuyasha, né? Change the World. E quando eu descobri que essa banda era uma boy band, eu fiquei chocado, velho. Acabou a infância pra você. Porra, sim, cara. Eu gostava tanto de Inuyasha. Eu tava achando ali meio bosta. Quando eu descobri que era uma boy band, cara, eu queimei. Queimei no Inuyasha da minha memória. O que você queimou, hein? O Inuyasha da minha memória. Você queimou pra boy band? Adorava. Queria ter uma boy band. Agora eu vou ter ainda. Você pode... Eu até sei o nome pra tua boy band, cara. Boy, olá. Ai, bora pro próximo. Bora pro próximo, mas acredito, o jogo foi uma bosta. O cachorro aí só times vamos aí. Voltar pro, vamos falar, vamos voltar pro seu boy band. Vamos voltar pro boy band, que tá melhor do que falar dos times esse ano, viu, cara? Cara, Reis. 6 pontos, olha, hein, cara? 15 gols tomados, tá feio o negócio, cara. Reis só e times no 0-0 e acredita
que o Shimizu só tem uma vitória na liga, foi justamente na primeira rodada. Será que o time vai passar pelo mesmo sufoco do ano passado? Fica a pergunta no ar. Tá maluco? Vai, já tá. Já tá, cara. Ele tem menos pontuação que o Kofu, cara. Já tá, pô, cara, esse barco, o barco do Shimizu vai zarpou, cara. E um time que também queimou minha liga também foi o Cacho, hein. Eu coloquei, falei, que pra mim o Cacho vinha pra ser campeão da J1, né, nessa temporada 2015, que tinha um time trancamente sensacional, né, cara? Barada, Otani, Taketomi, Kudo, Luci, Leandro, né, cara? Sugeno no gol, Suzuki, porra, cara, e o time não tá jogando nada, cara. Meu Deus do céu, tá uma doença, cara, o Cacho Rei Sol, cara. Tá horrível. É, melhor até a gente mudar pro próximo jogo, porque eu tô ficando até triste. Antes de a gente mudar pro próximo jogo, eu quero pedir desculpas aí pro nosso ouvinte. A gente tá meio chumbado aqui, tinha uma maratona aí de coisas pra fazer essa semana. O negócio tá correndo. É, tanto que até estamos um pouquinho atrasado, né, nosso cronograma, mas ó, estamos aí, somos guerreiros, mas pedimos desculpa. Temos uma surpresa no próximo Hinomaru, aguardem. O Thiagão vai sair do armário, eu sabia. Tirando essa, temos, ó, o próximo Hinomaru vai ficar pra história ou não, aguardem. Aguardem, galera, aguardem, não vamos estragar o que irá acontecer. Eu não quero nem ver. Eu tô angustiado pra ver como vai ser essa próxima gravação. Olha, uma loucura. Eu quero falar uma coisa pra você. Essa gravação vai ser mítica, tá? Porque eu vou falar muito no Gamba Ossa, cara. Entendedores entenderão. Ó, spoiler. Galera, bora pro próximo jogo. Sanfrecce Hiroshima 2, Vega Alta Sendai 0. Gols de Gakuto Notsuda e Takuma Asano. Outra vitória tranquila do eficiente Sanfrecce. Esse time sabe valorizar o mando, hein? Rapaz, ah, como joga bem em casa. Não dá chance nenhuma para os visitantes. E sempre com comemorações para lá de Jacu também. Puta que o pariu. Olha, eu acho que a boy band tinha que ser do Sanfrecce Hiroshima, né? Porque vai tomar no cu, vai ter criatividade assim. Sei lá se é a radiação que afeta. Não, brincadeira. Chega, jogo tranquilo pra Sanf, né? Poderia até ter saído goleado. Pois vocês é, não ouviram isso. Que fase também do Vegata Sendai, hein, cara? Olha, realmente é outro time também que parece que de uma temporada pra outra desaprendeu tudo, né, cara? É, são 4 derrotas consecutivas, cara. O teve um empate lá atrás contra quem? Yokohama F. Marinos. E depois foi só piaba, cara. 1-0 do Yamaga. Puta, cara, perdeu pra quem que eu lembro também que perdeu também? Perdeu pro Hiroshima nessa, perdeu pro Kashima. Porra, cara, o negócio tá feio. Perdeu pro Frontale. Puta, o negócio tá triste também, cara. 9 pontos, o time recebe seu 11º gol. O time realmente não funciona. A gente até falava muito, né, que o Wilson salvava o time na temporada passada, né, cara? Tinha o Watanabe ali, era a força defensiva, né, cara, na zaga do cansado time do Velgata Senpai ali. E realmente tá difícil, cara. Nem o norte-coreano que você adora lá, o Yuang, lá tá jogando nada o camisa 10, cara. O Yuang, né? Pô, tá foda. Tá foda mesmo, cara. E o Wilson apático no jogo. O time realmente não funciona. Esse goleiro, cara, o Rokutan também, ruinsíssimo também, cara. O negócio tá difícil mesmo, cara. Olha, se o Albirex, se o Montadi Yamagata, se o próprio agora me fugiu o time lá de, os times estão lá de baixo lá. O Montedio, né? É o, não, o Kofu. O Kofu já desistiu do Kofu essa temporada já. É o Shimizu que tá embaixo, né? O Montedio e o Matsumoto. Se o Matsumoto, o Montedio e o Obrex quer escapar, é passar o Vegeta Sendai, cara. Porque realmente o time tá só perdendo, cara. E essa e pelo que eu tô vendo, os próximos confrontos, cara, vai ficar cada vez mais difícil, né, cara? Acho que o jogo vai passar já, quando a gente vai passar esse programa, mas o próximo adversário é o FC Tóquio, né, cara? Então tem tudo pra ser goleado, né, cara? Um detalhe do Vegalta é que de terceiro ele caiu pra 13º, perdeu aí 10 posições nas últimas 4 rodadas, né? Coisa
tá começando a ficar complicada. Teve ali uma boa sequência, ficou até invicto, né? Durante as quatro primeiras rodadas ali da competição, depois só caiu, né? Exato, tem uma coisa que é até bom te lembrar também, né? É, o campeonato, ele não tá tão parelho assim ainda não, né, cara? A diferença, por exemplo, assim, o Vegata Sendai, que tem 9 pontos, né, 13º, ele tem simplesmente 5 pontos a menos do que o Frontale, que tem 14, e é os quinto, entendeu? Então, tipo, a diferença ainda não é gigante. Os times, eles podem realmente, até o Kofu, né, pode ainda tentar pegar aí uma sequência de vitórias e, quem sabe, sair dessa zona da degola. Mas é, realmente, os times de baixo, eles não estão aproveitando a chance que tem, cara. Eles estão ficando cada vez mais para baixo, cara. E olha aí, o Ural 23 pontos, Kofu 6 pontos. A diferença já é um abismo, cara. E temos apenas 9 rodadas, cara. É bem, bem... diferença bastante alta mesmo. E falar... absurda. Absurda total. E por falar em recuperação, quem está se recuperando aí no campeonato é a equipe da Uberex Niigata, Mr. Thiago Henrique Cruz. Foi lá, visitou a equipe do Matsumoto Yamaga e bateu por 2-1. Nosso querido Léo Silva, que vem jogando fino da bola, já fez uma excelente temporada no passado, está fazendo outra temporada magnífica, né? Brilhante aí, com certeza. Se continuar jogando desse jeito, entrar no Best Eleven na competição, porque tá jogando muito mesmo. Abriu o placar, Naoki Maeda num golaço espetacular empatou, e o Kosuke Yamamoto mais pro fim definiu o jogo, né? Esse jogo que foi confronto direto ali na parte de baixo da tabela, o Brex saiu muito melhor, né? Apesar, um comentário que eu queria dizer, que apesar da limitação técnica dos times, né? Esse jogo foi um dos melhores da rodada. Eu pude acompanhar aí praticamente na íntegra, né? E no meu ver, esse jogo foi muito bom, cara. Até pela vontade, pela entrega e determinação das duas equipes. Foi um jogo muito bom e até aquele jogo gostoso de assistir, né? Aquele futebol bem jogado, várias distribuições de passes, jogada boa. Só um pouco na finalização, que os times pecaram um pouco. Mas bom se todos os jogos da J-League fossem assim, porque olha... tem uns joguinhos da J-League que, meu Deus, dá um sono desgraçado de assistir. Claro, menos sono que no Brasileiro ainda, que por incrível que pareça, o Brasileirão tá num nível absurdo de ruim, até pior mesmo que a J-League. E que golaço do Maeda, hein? Meu Deus do céu. E o detalhe é que a equipe do Matsumoto teve chance de empatar ali com o Doriva, né? Com aquele lateral monstro cobrado ali pelo jogador do Matsumoto. Galera, pra quem não assistiu o jogo... o lateral do Matsumoto pegou a bola lá da linha do lateral, jogou lá dentro da área, mas o nosso querido Doriva acabou furando, não acertou. Mas o Matsumoto não é o Stoke City, né? E o gol acabou não saindo, Diego. Lembra? Numa época do Stoke City com o Delap, um zagueiro, no lateral esquerdo lá, mandava o lateral monstro na área. É gigante, né? E sempre saía gol, né? No lateral monstro. O cara realmente era um... Aquele time do Stoke City, por mais que não era uma potência, né, da Premier League, tinha um time pelo menos encardido, né, cara? E isso é sempre legal de ver. Eu vou falar uma coisa pra você, cara, o time do Obrex Niigata, cara, ele teve, nessas últimas três partidas, foram duas derrotas, né, uma derrota contra o Gamba Osaka por 2-1, a derrota contra o FC Tokyo por 1-0, e agora uma vitória, né, contra o time do Yamaga. Era pra realmente falar a verdade, o Obrex ter conseguido dois empates, cara. O jogo contra o Gamba quase empatou, jogou muito bem o time do Obrex contra o Gamba Osaka. A derrota contra o FC Tokyo também foi por pouco também, cara. O FC Tokyo teve algum momento que acabou se enrolando e o Obrex teve chance de empatar. E esses pontos, cara, que faltam pro Obrex Niigata poderiam ter colocado ele até um patamar um pouco maior, né, nesse momento da tabela do campeonato, né. O time... tá se encontrando no estilo de jogo. Realmente é questão de detalhes, cara, que eu acredito muito nesse time do Obrex esse ano, que ele vai consertar, e até o final do ano a gente vai ter pelo menos um time muito coeso, né, do meio campo para trás, pelo menos. O ataque que não funciona muito, né, cara, o Ibusuki, né, o Yamazaki, são jogadores que oscilam demais, mas é essa linha de 4 ali, cara, esse 4-4-2 que o Obrex joga, cara, com Silva, Kobayashi, Kawaguchi e Naruoka, cara, realmente...
dá gosto de ver, cara. O time do Yamaga também tem jogadores excepcionais. É o time que eu acredito que vai conseguir, talvez, se manter esse ritmo de jogo, escapar, né, da zona de gola. Mas é realmente o time do Abrex está de parabéns, cara. Eu torço muito para que ele melhore bem, cara, até o final desse campeonato. Vamos ver se é o Abrex melhorará. Eu acho que sim, é um time muito bom, um time muito bem treinado, né? Um time, dá para ver como é uma equipe entrosada, inclusive jogando em seus domínios. É um time muito forte, é muito difícil de bater essa equipe do Abrex. Vamos ver, eu sempre tenho uma esperançazinha, né, nesse time. Claro que tem seus recursos limitados, tem jogadores ali do nível técnico bem limitado também, mas é um time que nunca faz feio, né? Na medida do possível, na medida do que o time tem, encaixa e tal, né? Faz bonito. É. E tem um detalhe, né, cara? A gente tá falando, né, de jogo entre o Yamaga e o Obrex Niigata, que era um jogo que foi muito, muito melhor, muito superior tecnicamente do que o próprio jogo do Kashua contra o Shimizu. Nossa, é um jogo muito bom, cara. Um jogo muito bom mesmo. É, se você tá ouvindo a gente aí e nunca parou pra assistir um jogo dessas duas equipes, um dia que você estiver na internet dando uma olhadinha aí, dá uma olhadinha, cara, dá uma oportunidade pro jogo do Obrex Niigata aí, que vocês vão ver que realmente é um time interessantíssimo de se acompanhar. Nossa, é um time muito bom, joga direitinho, não tem aquele negócio de ser grosso, né? Não, não tem chutão, cara, no time do Obrex. Nesse ano, graças a Deus, o time entendeu que jogar assim, esse modelo, né, de futebol europeu, o time não ia se encaixar, se fudeu muito o time do Obrex por essa filosofia errada, né, de jogo. E agora, com o tempo, né, porque é tudo um processo de modificação do time, é um processo muito lento, mas é um processo que, com certeza, eu acredito sim que daqui 2, 3, até 4 anos o time do Obrex tem um time muito competitivo que pode começar finalmente, né, coisa que o Obrex nunca pôde, a lutar pelo título, né. Sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz, continuando no assunto Stoke City, né? Falaremos do time mais empatador master do universo da J-League, que é o Sagatoso. Lembrando que na Inglaterra o Stoke tem fama de ser empatão, né? Empata em tudo que é jogo, sempre 1-1, 0-0, 2-2, inclusive em casa. E, pra variar, o time empatou de novo, né? Sagatoso e Kobe 1-1. E pra variar, Yohei Toyoda marcando aí no começo do jogo de cabeça, que é essa marca registrada, e o Ogawa empatando. Só antes de você falar desse jogo, quero contar uma curiosidade sobre a galera, né, do novo uniforme do Sagatoso, né? Bom, contando aí que desde o ano passado a equipe do Sagan firmou um acordo com a Juventus de Turim, né, da Vecchia Signora, né, e a equipe do Sagan faz intercâmbio de jogadores da base, né, com a Juve. Tanto jogador de Sagan vai pra lá, vão ali uns italianos lá pro Japão. E essa camisa, a camisa utilizada contra a equipe do Kobe, ela foi criada apenas para essa partida. É uma iniciativa que o Sagan usa desde 2013, né? De fazer uma camisa especial para jogos e tal. E quem vai nas partidas, nessa partida de camisa especial, ganha a camiseta de presente. Por exemplo, você torcedor, não precisa nem ser sócio nem nada, só de você ir no jogo nessa partida de uniforme especial, você acaba ganhando. Você vai lá, passa teu ingresso e do lado ali da catraca de ingresso eles vão lá, te dão uma camisetinha. E isso é uma iniciativa muito legal, que inclusive Curitiba fez isso uma vez, só que com os sócios, né? Foi lá em 2011, se não me engano. Inclusive ganhei essa camiseta aí, camiseta home ali de 2011. Eu era sócio na época aqui do Coxa, fui no jogo, aí tinha lá uma caixona gigante, mas pensa numa caixa monstra, assim. E você ia lá, tinha a opção de escolher a camisa home ou a camisa away, né? A camisa away naquela época era feia, e eu acabei optando pela camisa home. Tem a camisa até hoje, inclusive, depois eu acabei colocando o nome do Kazu. Fui lá na lojinha do Coxa e coloquei o nome. E só pra completar, na primeira partida, que foi em 2013... a equipe do Sagan fez uma camisa verde melancia, em 2014 teve uma vermelha bem legal, e desse ano, listradinha, preto e branco, lembrando a Juve, Thiagão. O que você ia falar, desculpa? Não, amigão, vamos por partes, né? Vacilo o time do Kobe, vacilaço o time do Kobe, tinha tudo pra vencer essa partida, o trio do Kobe mostrou muito perigo, em algumas partidas,
Realmente, já me incomoda demais esse Marquinhos cambalhota toda a partida fazendo cagada no time do Kobe. Tira este filho da puta. Tá velho já, né? Porra, cara, não tá louco, né? Tá louco o Kobayashi. Marquinhos cambalhota, cara. Tipo, dos três atacantes é o pior, cara. O Gal e o Watanabe estão dando um show de vareio de bola, cara. Nossa, no Marquinhos então, cambalhota. A coisa tem que estar feia, né? Pro Watanabe dar vareio alguém. Pois é, cara, tipo, não sei, cara, não... será que tá faltando? Eu preciso pegar, depois eu quero ver os atacantes do time do Kobe, cara, porque não é possível, cara, que tá mar... eu tô achando só por causa do técnico brasileiro, viu, cara, que o Kobe tá... Mas, será que o Nelsinho é desses? Ah, não sei, cara, olha... Eu não posso falar 100%, né, cara, Eu tenho a lista aqui de atacantes pra falar pra você. Pedro Júnior... Nossa. Ishizo... Ogawa, né? Kazuma Watanabe, Marquinhos e não é aquele, né? O tradicional, mas tem o tal de Tashiro lá também, porque o Yuzo Tashiro tá no na equipe do Cerezo Osaka, né? Acabou assinando ali com o Cerezo. É o não sei o que, tá? Tem 19 anos, o nome dele é Yusuke Tashiro. Muito bem, cara. Se fosse a época do Yuzo Tashiro, eu tava... Tava de buenas ainda, ele tava, cara. Até o ano passado lá. Ele tava, né? Só que não jogou nenhuma partida ano passado. Que triste. O Pedro Júnior, né? Tipo... também meio jogador oscilante, né, cara? Realmente, tá feio mesmo. Tá feio de atacante o Kobe, cara. Se tá chegando novo, eu não conheço. Né? A gente conhece mais o Kazuma Watanabe mesmo. O Ryo, cara, aquele Okui Hiro, Ryo ainda tá no time do Kobe esse ano? Vamos lá, mano. Merio. Dá uma olhada aí. Vai falando aí que eu já te explico. Então, porque é o seguinte, o time do Kobe, ele tem esse esquema de que ele joga contra os atacantes? Tá sim. Tá, então, é uma aposta, né? Eu não conheço um jogador. Talvez seja uma boa aposta. Ele é mais meia do que atacante, né? Ele é mais meia do que atacante. Então, ele é um segundo atacante ali, mas eu acho que dá gente como meia mesmo. Na verdade, nessa partida, ele acabei de ver que ele jogou, né? Mas ele agora joga como meia, né? Eu tô lembrando ele como Ryo aqui, tal, como Okui aqui, eu não acabei não vendo, camisa 25. O time do Kobe ele tem uma proposta de um futebol ofensivo, né? O futebol brasileiro mostra muito disso, né? E claro, né, que o nosso querido técnico brasileiro Nelson Batista levou essa filosofia pro time do Kobe. Funciona, mas você tem que ter peças de reposição, né, cara? Se você joga com três atacantes, teoricamente você acredita que o time tem pelo menos um ou dois bons, ou pelo menos atacantes competitivos, para que possa alternar quando o ataque não funciona, né? Realmente, você vê que o Kobe ele tem um pequeno problema que ele não tem peças de reposições para determinadas situações, né? Que nem, por exemplo, o Marquinhos não jogou nada e ficou 90 minutos, né? O time do Kobe poderia ter uma versão de jogo onde que se três ataques não funciona, vira um 4-4-2, né? Entendeu? Tipo, sai o Marquinhos, né? Vira ali uma linha de 3 no meio, deixa os volantes um pouco mais atrasados, né? Pra ter um pouco de sossego na defesa com um jogador a mais na defesa e você poder sair jogando um pouco mais pelo meio. Por causa que mesmo que o Kobe jogue num 3-4-3, tem pouquíssimas jogadas pelas laterais, né, cara? Tipo, o time, ele foca mesmo em jogar pelo meio, na bola parada, realmente na bola ensaiada. E você vê, não tem tantos ataques em velocidade do Kobe, né, nesse campeonato. Por mais que o time tenha melhorado bastante, né, das primeiras rodadas, você percebe que, às vezes, por faltar algumas peças de reposição, o time, às vezes, acaba meio que oscilando e deixando alguns pontos importantíssimos, né, passarem, né? Por mais que eu tenha todo um respeito muito grande pelo time do Sagan Tosso, principalmente depois da última temporada, né? Nas duas últimas temporadas, né? 2013 e 2014, realmente o time do Kobe levou o gol do Toyoda, empatou o jogo, né? Na metade do segundo tempo, aos 37 minutos, e teve ali praticamente quase 20 minutos, né? Até um pouco mais de 20 minutos, para você montar uma estratégia de jogo, modificar um pouco o esquema tático e vencer, cara, a zaga do Tosso, que também não é uma zaga excepcional, tem falhas muito grandes. E realmente o time acabou não fazendo isso, continuou mantendo jogadores como Marquinhos Cambalhota e o próprio Tanabe que pouco renderam nessa partida e ficou tudo nos pés do Ogawa. O jogador não pôde fazer milagres, realmente o Ogawa nunca fez milagres, nunca vai fazer. O Watanabe e Marquinhos, menos ainda, 1-1, placar que poderia ser diferente pro time do Kobe.
sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz. Falando da tabela agora, o líder é o Urawa com 23 pontos. Líder isolado e invicto, né? Única equipe invicta ainda na competição. Em segundo lugar, o FC Tokyo com 20. Esses times estariam classificados para o Super Stage por enquanto. Falando da artilharia, temos Takashi Osamu isolado também, né? Com 9 gols. Ele que é do Gamba Osaka. Seguido do Yoshito Okubo no frontale com 7. E Yohei Toyoda com 7 gols também. Para fechar, né, deixar mais bonitinho, Yoshinori Muto da UFC Tokyo com 6 golzinhos. Mr. Thiago Henrique Cruz, mais alguma coisa da J1 que você queira falar? Ou partiu J2? Antes de partir para J2, só um completar aquele que você está falando, né, cara? Excepcional o que o time do Sagan. Eu sei, o time do Sagan que fez isso, né? De fazer um uniforme, né? Uhum. E dar isso aos torcedores. O futebol brasileiro não tem isso porque, se o pessoal não entende, né, a grande maioria, 98% dos clubes brasileiros, estão um pouco se fudendo para os torcedores. E fazem camisa para vender. E você vai lá na loja e você compra camisas horríveis. Terceiro uniforme feminino frente é horrível, cara. Ó. Eu vou citar alguns de cabeça aqui, hein? Aquele uniforme todo vermelho do São Paulo. Ridículo. Horrível demais. Aquele uniforme do Corinthians, com aquela cruz no peito. Aquele do São Jorge, do cara. Barão, que, barão lá do Kamehameha, do Jiraya. Do Jiraya, sabe? Nossa, do ninja europeu, sabe? Nossa. Barão de alguma coisa. Sim, nossa, cara. Horrível uniforme. É Santos fazendo camisa azul. É Vasco fazendo camisa azul. É Palmeiras fazendo camisa com umas cores malucas que não tem nada a ver. Azul com símbolo vermelho. Também, o símbolo vermelho era igual o bagulho da Itália, não sei o que. Mas, sabe, camisa azul, sabe? Normalmente, aqui no Brasil, o terceiro uniforme é uma parada... É um marketing. Normalmente são feios pra caralho. E são o mesmo preço, cara, que home e uniforme away, cara. Então, tipo, você paga 200 pau, cara, pra ter um uniforme ridículo. Aquele do São Paulo, cara, o que deve ter na cabeça, cara? Olha que os caras colocaram um insufme vermelho por cima do uniforme branco, sabe? E venderam. O Corinthians me faz aquele com uma cruz gigante, é roxo com preto e tinha borda amarela. Puta, cara, olha, é de uma cafonice, cara, e de uns valores altíssimos, cara, sabe? 230, 220 reais uma camisa de um time brasileiro, cara. Vocês vão me desculpar, mas se você tem alguém aqui não ouvindo a gente que é fã e que faz coleção de camisa de times brasileiros, você, cara, é um herói, cara, por fazer isso. Porque as camisas são caras demais, cara, demais. Olha, não querendo me exibir, mas se tem um time que sempre acerta no terceiro uniforme, é o meu Coxa, né? Sempre faz camisa bonita. Teve em 2012 aquele uniforme todo preto, que é muito bonito. Esse é legal. 2013 teve aquele abelhinha, né? Uhum. Marca texto com pretinho. Marca texto. Muito bonito, percebe? Inclusive o Coxa foi um uniforme que fez tanto sucesso, tiveram tantas vendas, que o Coxa usou por 2 anos a camisa como terceiro uniforme, né? Então, quando acontece que você, que acontece, a maioria dos terceiros uniformes você nunca vê. Que nem, por exemplo, o Corinthians teve lá a camisa do camisa vermelha com o São Jorge, que praticamente usou 2, 3 partidas. Teve aquela da cruz do Jiraya, que também desapareceu no meio da fumaça. Teve um antigo uniforme também amarelado, tipo, imitando camisa antiga. Horrível, sabe? Horrível. Uniforme horrível, horrível demais. O próprio São Paulo, que tem a camisa toda vermelha também, nunca se viu. Então, tipo assim, quando você faz o terceiro uniforme e você meio que abandona logo de cara, é porque o marketing deu errado, né, cara? É. E onde tá a parte negativa disso? Por mais que o time esteja se fudendo pro torcedor. É um investimento que o cara fez, entendeu? Os caras colocaram no... Gastaram dinheiro pra colocar aquele uniforme pra vender. Gastaram dinheiro, gastaram matéria-prima. Gastaram tempo, gastaram investimento. E se aquilo não tem retorno, o que acontece? É um prejuízo. São Paulo, Corinthians, Palmeiras. Palmeiras nem tanto, né? Porque tem muito... Eu vejo muito dessas camisas azuis até hoje em dia. Mas esses uniformes... 3 alternativas do Corinthians, Santos e São Paulo são realmente fracassos de venda. O que eles podiam fazer? Não quer dar pra todo mundo? Pega os uniformes 3. Sabe o que eles podem fazer, Liz? Uma ideia genial que eu tive, cara. Dá pra criança carente que vai no estádio.
Entendeu? Pô, dá ali pra quem não pode comprar um uniforme, pra ter um uniforme pra ir no jogo. Ou a pessoa, sei lá, tem muita coisa humanitária que vai ao jogador nos lugares visitar as crianças. Leve os uniformes 3 que vocês não vão usar nunca, essa porra que tá lá mofando, gastando espaço e tempo, entendeu? Distribui pra quem pode. Não fica vendendo esses uniformes por 200, 300 reais, cara, porque é ridículo, cara. Entendeu? Vocês estão cuspindo na cara de quem vocês não podem, que é o público que fazem os clubes ganhar dinheiro e ter caixa pra contratar jogadores. Exato. Disse tudo, Thiagão. Aí... seria até uma bela iniciativa, né? Isso, eu acho que... não me lembro de algum clube ter feito isso. Ah! Eu lembrei de uma campanha genial que quem fazia não é terceiro uniforme, mas era uniforme. Não lembro se foi em 2013 ou em 2014, que a equipe do Vitória, ela fez uma camisa preta e branca, fazendo uma campanha sobre doação de sangue. E cada vez que acontecia... as doações acabavam batendo meta, eles pintavam uma listra branca da camisa em vermelho, que simbolizava o sangue, né? Começou assim a camisa toda preta e branca, e até o fim do ano, se não me engano, até metade do ano a camisa já estava vermelha e preta. Porque cada vez que eles batiam uma meta, pintavam uma listra da camisa, sabe? Olha aí, cara, no meio de todo esse mar de merda e hipocrisia que gera o nosso, que gera todo em torno do futebol brasileiro, ainda temos pequenas fagulhas, né, de humanização, graças a Deus, aliás. Bora pro próximo. Bora pro próximo. J2 agora, Mr. Thiago Henrique Cruz. Rodada pegou fogo. 11ª rodada com os seguintes resultados. Sapporo meteu uma sapatada, uma sacolada no Júbilo. 3-0. Totig 2, Roasso Kumamoto também 2. O novo líder de J2, que nunca liderou na vida, está vivendo aí um mar de rosas. Tsuegen Kanazawa bateu Mito por 1-0. Kamatamare Sanuki bateu Verde por 1-0. Avispa 1. Cerezo 0. Ah, meu Deus do céu. Levou a ferroada, hein? Parabéns, Avispa. Palmas. Deu a ferroada no Cerezo. Palmas, essa ferroada devia ter sido bem no olho deste filho da puta chamado Diego Forlán. No olho não, no cu do Forlán. Desgraçado. Continuando aqui, Fifarin 2, Fadiano também 2. Kyoto perdeu em casa para os Aspa por 1-0. tá difícil. Oita e Vortis ficaram no 1-1. O Giravans bateu o Gifu por 2-1, para variar, né? Omiya 1, Rime 0, Omiya não decepcionando, né? E quem também não está decepcionando é a equipe do Jeff United, bateu por 3-0 o Yokohama FC. Quer comentar alguma coisinha aí? Eu vou direto pra tabela, Thiagão. Tá aí o trem, só pra confirmar. Vai tomar no cu, Diego Fernando. Tá certo. Oh, é bom lembrar o seguinte, né, cara? Vários times que a gente que mitaram nessa última rodada, o Avispa Fukuoka, né? O Vivari Nagasaki, né? São times que nós falamos no nosso último especial, né? Hinomaru, especial do clubes número 6. Nós falamos aí sobre a história, né? Do. Quem que foram os times? Lembra? O Ita, o Avispa Fukuoka. Oita, né? Avispa, Sanfret Hiroshima. O Mito Holy Hulk, né? Que não foi tão. Que venceu, né? A última. Não, que perdeu, né? A última rodada. Né? E também o Vivari Nagasaki, né? Isso, né? Olha, então se você ainda está, você não ouviu, vá lá, tem a playlistinha lá no YouTube lá com 6 programinhas, tem essa parte sensacional sobre o jogo do Avispa Fukuoka. Não me lembro de cabeça o que a gente falou, né? Que a gente esperava que o time do Avispa pelo menos chegue no playoff, que é uma coisa difícil de se manter, né? Mas o time jogou muito bem, cara, jogou coeso, cara, 3-5-2, de boa, não inventou nada. O time do Cerezo levou o gol, né? Logo aos 13 minutos, o Furlan deu um pitzinho. Deu uma faltinha lá, levou um cartão amarelo, deu um pitzinho que não viu cor de porra nenhuma. Ficou discutindo com o juiz, sabe? Tipo, que tudo, não podia encostar no bumbum de ouro dele, que era falta. E o time ficou nisso, né? O próprio Rotaro Yamaguchi não fez nada a partida também, a partida péssima do time também. O Yamashita, que é um zagueiro que eu adoro também, péssimo no jogo. O goleiro Kim sendo o goleiro Kim, né? E aí o resultado 1-0. Parabéns, Avispa Fukuoka, né? Enquanto o Cerezo estiver martelando no Diego Furlan, tem mais que se fuder, né? Tem mais mesmo, né? Falando aqui da classificação agora, Tsuegen Kanazawa líder com 25, Jeff United segundo colocado com 23, lembrando que primeiro e segundo tem vaga segurada direto na primeira divisão, aí vem o pelotão do playoff, Jubilee Iwata em terceiro com 22, Omiya em quarto com 21,
A Vispo Fukuoka em quinto com 20. Com o Sadoli Sapporo ali com 19 na sexta colocação. Só dando aí uma faladinha do Cerezo Osaka, que está em sétimo aí com 18 pontinhos. Na zona do rebaixamento, 21º Uruaço Kumamoto. Esse pega um playoff contra a equipe da J3, né? Segundo colocado. E em último, com o rebaixamento direto, a equipe do Gifu com 7 pontinhos. A artilharia está da seguinte forma: Forlan, artilheiro do Cerezo, com 9, seguido de... Faz da J2. pra você ver, né? Kyohara do Tsuegin com 8. E a Dailton do Júbilo Iwata com 6 gols. E pelo jeito vai ser isso mesmo, né, Thiagão? Jeff United, Júbilo, Umiya, Avispa, Sapporo e Cerezo Osaka, né? Vão lutar aí pelas vaguinhas. Eu acho que o Tsuegin não vai ter tanta lenha pra queimar, né? Até o final do ano. Vai ficar nisso. Ó, Jeff United, Júbilo, Umiya, Fukuoka, Sapporo e o Cerezo Osaka brigando aí por 3 vaguinhas, né? 2 direto e 1 no playoff. Acho que não vai ficar muito diferente disso no resto do ano. É a minha não previsão. Não vai mesmo, por mais que tenha uma pequena variação no time do Jubilee Bata, que perdeu 2 seguidas, né, cara? Perdeu pro próprio Vizca Fukuoka por 1-0, né? O time do 1-0. Perdeu pro Sapporo, né? Como você falou, ele levou uma sapatada aí. Mas acho que dá pra manter. Eu acho que o único time mesmo que todos esses, que realmente é uma pena, mas eu acho que também já partiu também esse ano, é o próprio Yokohama FC, que eu adoraria que disputasse o playoff aí nesses últimos anos do Kazu jogando. O time do Kyoto Sanga também, acredito que também já zarpou também esse ano, por mais que a gente está no começo do campeonato, tá tão ruim o time que eu acho difícil o Kyoto conseguir sair dessa desgraça. Acho que vai realmente ficar ali até o, né, Sapporo e o Cerezo ali aspirando, né, entre o Vivari Nagasaki e o próprio, né, o Kanazawa, aqui não vão ter muita disposição até o final do ano, mas vamos ver, né, cara. Eu acho que muita coisa pode acontecer. Só tem 11 jogos, né, tem muita coisa pra acontecer na J2. É muito, muito, muito longo, né, cara. O campeonato é esticado demais, é muito time, e aí, sei lá, pode dar uma zica aí e o Cerezo, o próprio Sapporo engatar aí 3 vitórias consecutivas, né, e o Kanazawa e o Chiba começariam a miar um pouco, e esses times irem direto pra ponta, né, cara. Pode acontecer muita coisa nesse meio tempo. E já tivemos aí várias surpresas, com, por exemplo, Tokushima Vortis na reta final da J2, uma temporada, vencer vários jogos seguidos e acabar subindo, né? Pode acontecer de qualquer coisa, né, cara? Eu acho que de todos esses novos aí, eu acho que, tipo, o Kanazawa, o próprio Vivari Nagasaki e o Avispa Fukuoka, eu acho que nesse momento, o que tá jogando, assim, eu acho que eu colocaria um pouquinho mais a minha mão no fogo pelo Avispa Fukuoka, que parece ter um time um pouquinho mais coeso, né? Mas vamos aguardar para ver, né, Elias? O que o Cerezo e os demais times que já ocorrem por fora podem nos trazer, né? Sim, senhor, Mr. Thiago Henrique Cruz. Vamos falar agora da próxima liga que a equipe do Gifu jogará ano que vem, que é a J3. Tivemos uma rodadinha aí quase completa, né? Alguns times aí não jogaram, que ficou assim: o Blaubitz Akita bateu o Grula Morioka por 1-0. Yokohama Soccer perdeu em casa para o Reno Fallers por 1-0. Olha, melhor resultado da rodada, com certeza. Sagamihara bateu o Fukushima United por 2-0. Gainare Totori bateu o Fujieda por 2-0. Nagano Parceiro, chupa, perdeu para o Kataler Toyama por 1-0. Olha que clubismo, velho, caraca. E o Matida Zélvia, 1, Ryukyu 0. Com esse resultado, Nagano Parceiro caiu para a quarta colocação. E Reno Fallers Yamaguchi, mais líder do que nunca, recuperou a liderança, havia perdido na rodada passada no meio da tabela, né? Só antes de completar aqui, a equipe sub-22 do Japão teve uma partida no meio da tabela, no meio da semana passada, acabou empatando com o Yokohama Soccer City, né? Olha só, não perdeu dessa vez, 0-0. Agora voltando assim, Reno Fallers, líder, 21, subindo direto para a J2, não vai sair mais daí, né? Sagamihara agora é o novo segundo colocado com 19. Na colinha ali, Matida Zelva e o parceiro Nagano com 17 e 16 pontos. E chupa, parceiro Nagano. Aqui é Reno Fallers, porra. A J3, tudo corre muito bem, né? Pra que o time do Reno ali, e mais um,
que eu chutaria nesse momento. Talvez eu acho que o time do Machida Zélvia também tem um time um pouco mais coeso, mas eu gostaria mesmo que o Nagano subisse para J2. É um carinho que eu tenho muito bem, até o próprio Gayanari Totori, né, também tem um time interessante, mas bem, dificilmente eu acho que o Renovo vai perder esse título, né, só se o time realmente degringolar de uma hora para outra aí. Dos demais, fico realmente uma vaga sobrando, né, e eu fico aqui de fora chorando quando eu vejo os resultados ou jogos da seleção sub-22. A coisa tá feia, quando a gente pensa que a nossa vida tá uma bosta, né, aí você lembra da seleção sub-22 da vida de... Imagine nos Jogos Olímpicos do ano que vem. Fazer o quê? Mr. Thiagão, quer completar com mais alguma coisinha aí? Eu acho que tá de bom tamanho. Tem muita coisa pra gente conversar off, tem muita loucura. Eu tava lembrei de umas histórias sensacionais aqui que eu precisava comentar com o pessoal, mas vamos deixar tudo pros próximos programas, né? A gente vai ter muito de comentar. Olha, eu só quero dizer que o programa da semana que vem vai ser mítico, mais mítico que o Gamba Osaka do ano passado, que conquistou o título quando ninguém esperava. 2013 na J2, ano passado na J1, tríplice coroa, é isso aí, me chupe. Só digo uma coisa, Urala é meu cu. Que os deuses nos ajudem. Até semana que vem. Tchau, galera. É isso aí, galera. Até semana que vem. Olho no spoiler. Abração. Boa semana. E Hiromaru, levando o melhor do futebol japonês pra você. Até semana que vem com muito mais J-League e também Asia Champions League. Falou, galera.